E a gente abre a edição de hoje falando sobre a Expo Montes, que chegou ao fim neste último domingo. Segundo os organizadores, mais de 9 mil animais foram comercializados e o evento foi um grande sucesso. Acompanhe os detalhes na reportagem. Dever cumprido e resultados surpreendentes. Assim avalia a direção da Sociedade Rural sobre a edição 2022 da Expo Montes. Os 10 dias da feira agropecuária foram marcados com a presença do público, prestigiando os expositores e shows, além de muitos negócios fechados na feira. A Expo Montes, graças a Deus, foi um sucesso, está se encerrando hoje, mas batendo recorde em todas as áreas. O nosso último leilão hoje, por incrível que pareça, bateu o recorde de preço. Rodamos em todos os estantes, todos estão satisfeitos, fizeram muitos negócios e bateram todas as metas. A nosso torneio leiteiro com a Casa do Leite foi um sucesso. Shows, todas as áreas, parquinho, então nós estamos muito felizes. Sobre os leilões, mais de 9 mil cabeças foram comercializadas e a soma prévia garante um aumento das vendas de pelo menos 12% em relação à edição online, realizada no ano passado. Conseguimos fazer, vender em torno aí de 9 mil animais e um faturamento de 21.668.544 mil, números que nos deixou muito satisfeitos e tenho certeza que tanto o vendedor como compradores também estão muito satisfeitos porque foi um preço justo. E quanto aos negócios fechados dentro do Parque de Exposições, saldo positivo. Como avalia o diretor financeiro da Sociedade Rural? É uma satisfação para a gente chegar nesse momento, né? Com a festa fechando com tantas realizações, as pessoas felizes de ter participado do evento. A gente vê a satisfação estampada, né, no rosto de todos. Então a gente chega com muita alegria de estar fechando esse evento hoje com bastante sucesso, né, com bastante cuidado na execução, né, desde os momentos que antecede o evento até hoje. Então quando a gente chega a esse momento e vê que tudo deu certo, é uma gratidão muito grande a todos. Nesta edição, mais expositores. No último domingo, diretores visitaram alguns estandes para avaliação da 48ª edição da Expo Montes. Esse retorno que tivemos deles foi muito bom, porque os estandes cresceram bastante, né? Nós tivemos no último evento em torno de 40 estandes e fomos para 70 nessa edição. Houve um crescimento realmente substancial, né? Aumento de negócio muito grande e a satisfação deles foi muito grande. Realizaram o negócio muito acima do esperado. A gente imaginava que fosse negociar em torno de 500 milhões nesse evento e com certeza batemos esse valor com uma certa folga. Na próxima semana, a direção da Sociedade Rural se reúne para avaliar a feira e planejar a elaboração da próxima edição. O pessoal já está querendo reservar a área agora. O pessoal distante estava ali tentando reservar a área agora, para você ter uma ideia como é que é a disputa. Para o ano que vem já está boa.